Yo también. Tengo ampollas en las ampollas. Para todos. Si tuviéramos que pasar una semana o dos sin abastecimiento de suministros, me preocuparía. A tus siervos de la misión y que obres en la recuperación de este lugar. Es como si cada pocos años Dios lanzara un desastre en nuestra dirección. Vejo que el terremoto provocó muchos danos. Nada que no se arregle con tiempo y materiales suficientes. Lástima que uno no siempre tenga lo que quiere. Alguien dijo una vez que, si realmente quieres apreciar una ciudad, debes visitar los cementerios. No sé por qué, todos son idénticos. Quizá hay unos un poco más ordenados, con filas mejor dispuestas, y hay otros como este, que se ve más natural y sin planificar. Parece um mausoléu. Então estamos no caminho certo, né? Jonah, tô sentindo algo. Estamos perto. Vamos procurar por pistas do Lopes. Essas anotações foram escritas pelo fundador da Seita dos Sete. Elas mencionam fundos utilizados para a renovação da biblioteca. Parece ser do século 17. O Lopes deixou isso aqui?
A porta fechou e um silêncio se instalou. Tão absoluto e grandioso que segurei minha respiração com medo de interrompê-lo. Lopes se voltou para mim com seus olhos penetrantes. Um sorriso estampava seu rosto. Ele se aproximou de mim com os braços estendidos e, por um momento, o medo invadiu meu coração. Porém, ele me puxou para perto, seus dedos enterrados em meus ombros. Encontrei! Ele sussurrou em meu ouvido. E, ao me soltar, andou pela sala. Paredes de jade puro erguiam-se em direção aos céus, cobertas por mosaicos intricados e figuras entalhadas. Eu o segui de longe conforme ele se aproximava do altar e o assisti erguer uma caixa prateada de lá. Os outros estão preocupados que o irmão de la Cruz e o Serrano não regressarão. Até o momento, eu preservei a vontade deles, como eles sempre fizeram. Mas em meu coração, tô começando a acreditar que nunca mais os veremos, e essa dor é um fardo pesado. Continuaremos o trabalho deles, ou eles retornarão e verão que não esquecemos seus ensinamentos, ou eles nos verão dos céus e abençoarão a continuidade do seu trabalho. E sob as suas asas você encontrará refúgio. Sob suas asas. December 25, 1603. Faz 4 dias desde que saímos da cidade. Viajamos em silêncio e em círculos, guiados por um misto de pesar, alívio e celebração. Lopes e eu saímos da selva e chegamos a uma clareira sob o olhar de vários rostos esculpidos ao lado da montanha. Lopes teve um episódio, como ele mesmo chamou. Ele se jogou na frente dos rostos e gritou implorando por perdão. O pecado mais pesado em seu coração era o de ter abandonado Pérez com os guerreiros estranhos. Eles haviam se tornado amigos durante a jornada. Eu tentei de tudo, mas não consegui consolá-lo. Então, eu fiz uma fogueira e aguardei enquanto ele confessava suas ações e implorava por perdão às mudas faces de pedra. Uma garça e um eclipse.
26 de dezembro de 1603. Lopes me acordou já tendo preparado um café da manhã simples. É aqui que deveríamos estar, disse com uma determinação fria na voz, muito diferente de como ele agiu no dia anterior. Terminei minha refeição enquanto ele falava sobre retribuição divina, de como ele agiu erroneamente, mas que agora Deus havia colocado suas mãos sobre seus ombros e lhe mostrou o caminho a seguir. Vamos espalhar a verdadeira palavra de Deus a partir desta pequena missão, disse, apontando para uma construção de adobe um pouco além dos rostos de pedra. Prepararemos o caminho para o escolhido seguir, pois apenas ele será merecedor desta caixa. Jonah, esse livro fala de um estrangeiro chegando na missão. Ele fundou a Seita dos Sete. Talvez tenha sido Lopes. Que nem no panfleto. Devemos estar perto. Temos que seguir procurando. Impossível. Não posso levar mais nada. João, filho de Zebedeu e um dos apóstolos de Jesus, também chamado de o discípulo amado. Ele e seu irmão Tiago eram conhecidos pela impetuosidade e por seu temperamento, o que fez com que Cristo começasse a chamá-los de Boanerges, os filhos do trovão. João é creditado como tendo escrito 5 livros do Novo Testamento, o Evangelho de João, as 3 Epístolas de João e o Livro do Apocalipse. Ele é o santo padroeiro do amor e da lealdade, bem como dos escritores, editores e eruditos. Um de seus símbolos é uma serpente dentro de uma taça, o que representa seu apoio a vítimas de envenenamento e queimaduras.